Fala galera, beleza? Estamos começando mais um vídeo aqui no canal Japa da Motoca. Hoje, domingão, estamos aqui para mais um rolê. Vamos para o Serra Azul. Estamos aqui no mais um big rolê de moto. Então chegue mais com a gente aí. Beleza galera? Tamo junto. E é isso aí, velho. Isso aí galera, mais um vídeo. Se você gostar, deixe seu like, deixe seu comentário, inscreva-se no canal. Se você não me conhece, sou mais conhecido como Japa da Motoca. E tamo junto, vou filmar a saída pra vocês aqui de Bragança, beleza? Chegue mais com a gente aí. E tamo junto. Lembrando galera, eu vou fazer 4 takes de vídeo pra vocês aqui, beleza? Vou fazer um take aqui saindo de Bragança, um take no Serra Azul, um take saindo de Bragança, um take na pista, um take no Serra Azul e um take saindo de Serra Azul, beleza? Então são 4 vídeos aí, tamo junto. A galerinha que já foi, os caras que já foi na frente. Por que isso aqui vem pra cá? Achei que ele ia por Itatiba, mano. Agora eu estou na dúvida, meu. Se a gente vai pra Bandeirantes. Ah, entendi porque ele tá indo pra cá. Acho que era pra cortar o pedágio, acho. Itatiba ali tem um pedágio. Aí você corta o... Nossa, caras aqui.
caras já... Os caras que gostam de carro já sentam a mão no aço. E é isso aí, galera. Vou filmar até a saída de Bragança. Depois vou desligar, beleza? Rogério Neto ali. Ah, tava sentindo falta dos caras. Os caras já estão ali. Hoje o rolê é bacana, galera. Deixa eu ver quantas motos tem. Vamos contar aqui: 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 motos, mano. Esperto aqui, né, mano? Sempre quando você tá andando em comboio, galera, sempre é importante aí manter uma distância segura. Ficar de olho nos retrovisores aqui, né? É uma questão de segurança. E tem um pessoalzinho aí que hoje tá no apetite, hein? Já tô até vendo já. Acelerando, vai acelerar bastante. Agora vamos contar, agora vai dar pra contar melhor, galera? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 motos, cara. Aqui, pra quem não conhece, é a saída de Bragança e uma das entradas também. E é isso aí, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço. Volto na pista. Vou filmar mais um pouquinho e aí já era, beleza? Fui! Curtem um pouco aí do rolê de bandite. Big rolê. Finalizar o vídeo por aqui, galera. Fui!